your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every... Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Iniciando mais um vídeo aqui no nosso canal, gente, por aqui é pela manhã. E eu vou estar aqui compartilhando um pouco do meu dia com vocês, tá? Quem gosta desse tipo de vídeo, gente, já deixa o like. Convido a você a se inscrever no canal que não é inscrito, tá bom? É, pra me acompanhar na rotina do dia a dia e tudo. E hoje, meninas, eu vou dar aquela manutenção de limpeza na casa toda, tá? É, vamos limpar aí a casa sem frescura aqui junto comigo, tá bom? É, vou fazer manutenção nos banheiros, limpar a casa, sabe, meninas? E vou estar aqui compartilhando com vocês um pouco do meu dia, o que for acontecendo. O que for acontecendo aqui, eu vou estar mostrando pra vocês, tá bom? Então vamos aí pra mais um vídeo aqui junto comigo hoje, né? Hoje aqui, gente, é quinta-feira, né? Dia 22. E é isso, né? Vamos aí pra mais um vídeo aqui junto comigo. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. You don't know how. You say we're taking on water. Yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim. No worries, as we'll find out. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Cares where we gotta be. You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it. Aqui, meninas, no quarto, eu já dei uma boa organizada, né? Tirei o pozinho da TV, coloquei as capinhas das duas almofadas. Eu deixei aqui em cima. Aqui, gente, é aquela outra parte do sofá que eu falei pra vocês que ia trazer pra cá, pro quarto. Está com essas manchinhas, gente, que quando a gente passa o aspirador, né? Aí fica marcado, né? Ó, ficou assim. E aqui, meninas, também eu já organizei a cama. Né? E agora eu vou tirar o tapete pra mim tá varrendo, né? E tá varrendo ali o banho também, passando pano, né? Mas aqui a cama já tá toda organizada, gente. Só vou trocar o forro de cama, eu acho que sábado, tá? Que hoje por aqui é quinta-feira. Quando for sábado ou segunda eu vou e troco, né? Mas por aqui já tá bem organizado já. Aí aqui, meninas, eu já tirei o tapete, né? Já bati, ele tá lá fora no sol. Porque enquanto eu varro aqui, né, passo o pano e fica lá no sol. Aqui também, ó, já tirei o tapete.
Já dei aquela manutenção aqui também, ó, em cima da pia, já limpei. Aí aqui, meninas, também já limpei o espelho, ó, limpei esse lado aqui também, ó, né? Aqui já tá todo limpo, limpo, tirei o pozinho, menina, porque eu mostrei pra vocês, né? Mas tirei o pozinho aqui do nicho também. E agora eu vou varrer aqui pra mim tá passando o pano, né? Já tá varrendo aqui, passando o pano aqui no meu quarto. Pra finalizar aqui o quarto e eu ir pra sala, meninas. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my aí aqui, meninas, já terminei de dar a manutenção de limpeza aqui no meu quarto, ó, né? Continua a mesma coisa, gente, porque tá limpa. Vou deixar pra tirar ou sábado ou segunda-feira, né? Porque hoje por aqui é quinta-feira. E já bati o tapete, passei pano aqui no quarto, ó, no chão, já coloquei de volta, né? Aqui tá o puffzinho, né, do sofá, o restinho do sofá lá da sala, menina, eu coloquei aqui, ó, né, dá pra me colocar meu ventilador em cima. E aqui no banheiro, ó, também eu já dei aquela boa manutenção de limpeza aqui, ó, ficou todo limpinho a pia, eu dei um vaso, né, troquei o tapete, que tava o tapetezinho amarelinho da coruja, aí coloquei esses daqui, esses dois aqui, ó, né? Porque também é bom para... Aí, menina, coloquei esses dois tapetes, né? Porque quando sai do banho, né? Já enxugo os pés aqui. Ó, aí deixei eles dois. Tá tudo limpinho. O banheiro, né? Já fiz aquela boa manutenção mesmo, de limpeza, gente, aqui. Aqui também, né? Na cama. Né? Tá tudo organizado. O quarto. Meninas, já finalizei todo o quarto, né? Já fiz aquela boa manutenção de limpeza, gente. E tudo. Aí agora eu vou dar. Antes de eu ir lá pra sala, né? Limpar lá, fazer aquela manutenção de limpeza lá na sala. Eu vou pro banheiro, né? Vou dar uma manutenção bem rapidinho lá. Vou mostrar pra vocês como é que tá lá, né? Pra depois, menina, ainda tem almoço pra dar de conta, né? Porque por aqui é pela manhã. Então, assim, é
aquela rotina mesmo, né? De organização que a gente tem que fazer. E aí dá aquela pausa pra gente almoço e tudo. Mas é assim mesmo, né, gente? Vou agora lá pro banheiro pra depois eu ir lá pra sala. Aí, menino, vou dar como manter, né? A casa assim, sempre mais limpa, mais organizada. É todo dia a gente tem que fazer aquela manutenção de limpeza, né? Pela manhã ou pela tarde. A hora que der, a gente faz aquela manutenção da casa pra manter, né, a casa sempre organizada e limpinha. E, meninas, aqui ó, na sala de estar, de janta, minha mesa não chegou ainda. Tava previsto pra chegar dia 19. Mas, infelizmente, não chegou ainda. Quando for mais tarde, que eu tiver com um tempinho, eu vou dar uma ligadinha pra lá, né, pra saber. Tá tudo atrasado, né? O buffet também não chegou ainda. E é isso, né? A gente compra as coisas pela internet, tem esses imprevistos. Mas, agora, que nem eu já terminei lá, né, no quarto e tudo, mostrei pra vocês. Eu vou agora dar uma atenção aqui no banheiro, já tirei até o tapete que tem ali. Pra depois eu sair organizando aqui a sala, né, meninas? Porque serviço não para não, tem, viu? Aí aqui, meninas, no banheiro, antes eu vou dar uma manutenção aqui, né, no banheiro, antes de eu ir pra sala, né, porque eu tenho que dar manutenção na casa, aí tô assim, indo pro cômodo, né, já fiz lá no meu quarto, né, que eu mostrei pra vocês. Aqui já andei adiantando, né, já lavei ali a parte do banho, hoje eu não vou lavar o box, gente, né, já varri aqui, ó, né, vou passar o pano, vou dar uma limpadinha aqui em cima da pia, né, vou dar aqui a manutenção aqui. No banheiro, vou limpar aqui esse espelho que tá um pouco manchado, né? E é isso, né, meninas? Tem que dar aquela manutenção na casa, sem frescura mesmo, né? Pra depois eu vim aqui pra sala, tá? Até tirei a capa, meninas, porque já sujou. Vou deixar sem capa mesmo, sem a manta, né? Mas aqui tá precisando varrer, passar pano e tirar o pó também. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. You don't know how. You say we're taking on water. Yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim. No worries, as we'll find out. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Aí aqui, menina, já terminei, ó, de limpar aqui o banheiro, ó, ficou bem limpinho, bem cheirosinho, meninas, finalizei com bom ar, porque ainda tem, tá, ainda, faz tempo, né, que eu comprei esse, mas tá rendendo, sabe, tá durando, então aqui, ó, já tá tudo ok, não lavei box, fiz só lavar a parte do banho, né, mas nem mostrei pra vocês. Não troquei o tapete, deixei o mesmo. E aqui limpei aqui por cima da pia, deixei bem limpinho. O espelho também tá limpo, né? Já limpei. E aqui a manutenção do banheiro concluída já, ó, tá? Né? Quando for lá pra segunda-feira também vou estar trocando os tapetes aqui do banheiro. Mas, por enquanto, gente, tá bem limpinho, cheirosinho aqui o banheiro. Aí aqui, meninas, eu já finalizei lá o banheiro, né, que eu mostrei pra vocês. Deixa eu ver aqui, ó. Já finalizei lá o banheiro, já fiz a manutenção de limpeza, né, graças a Deus tá tudo limpinho. E agora, meninas, eu vou fazer aqui, né, uma limpeza bem rápida na sala, organizar, né, vou varrer e vou passar o pano. Não tá tão desorganizado, mas tinha alguma poeira aqui por cima do rack, do aparador. Como eu já comentei com vocês, né, eu vou estar em obra aí na frente da casa, né, fazendo o calçamento e tudo, então é muita poeira, então a gente tá sempre tá limpando. Sol, já foi pra ali, pro sofá. Sol, Sol, deixa, vai lá pra sua caixinha, vai, chega. Chega, Sol.
Desce. Se deixar, só quer estar no sofá, gente. E ela tá numa fase de soltar muito pelo. Aí eu não quero deixar ela no sofá. Quando ela tá no sofá, eu dou um carão, ela corre pra caixinha dela. É assim. E agora, gente, eu vou fazer aqui, né? Limpar bem rápido, porque quando eu sair daqui, vou pro almoço, né? Que já tá quase na hora. E é isso, né, gente? Já tô, ó, ofegando aqui, cansada já. Midnight and city lights on the other side. You're calling me up at the same time. I'm in the daylight, you're calling to say hi. But your words, they cry. If there's something that you need to say, I know it ain't easy living inside your brain, for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah. Your silence speaks so loud. Silence speaks so loud, and I hear you calling out, yeah. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. You don't know how. You say we're taking on water. Yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim. No worries, as we'll find out. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. E pessoal, já terminei, né, de fazer a manutenção da sala também, ó. Né, tá tudo ok, passei pano, pra tirar a poeirinha, né. É, a manta, meninas, eu tirei pra colocar pra lavar, porque tá suja e pegou muito pelo de sol. Ó. E aqui, meninas, passei Lustramove no rack, né, aqui no painel. E é isso, né, gente, aqui, por aqui, ó, a sala tá bem limpinha e organizada, né. Aqui eu tirei o pauzinho também do aparador, né, e fazer aquela manutenção, meninas, de limpeza aqui, né, do dia. Pra sempre tá mantendo a casa limpa e organizada. Aí, né, meninas? Aí a gente vai fazendo a manutenção, né? Quando dá. É, todo dia fazendo a manutenção da casa, não acumula tanta coisa pra fazer, né? Às vezes, aqui em casa acumula
coisas para fazer mais na cozinha, né? Porque, como eu já comentei aqui, a parte da casa que suja mais é a cozinha e a pia. E como às vezes eu fico lá no mercadinho, saio para fazer compra e tudo. Então isso às vezes acumula as coisas. Agora quando eu tô a semana toda em casa, aí sempre eu tento manter a casa limpa e organizada, né? Assim, fazendo todo dia aquela manutenção de limpeza para não estar acumulando as coisas. E é assim que a gente vai manter, né, a casa mais organizada, né? Então agora, meninas, eu vou partir para a cozinha para preparar o almoço bem rapidinho mesmo. E depois do almoço eu vou limpar a cozinha, quero passar lustramóvel nas bancadas, porque já faz algum tempo que eu não passo, faço só limpar, mas não passo lustramóvel, né? Então hoje eu vou passar para deixar mais hidratada, né, a pele e tudo. E vamos aí lá para a cozinha me acompanhar, né, a organização de lá agora. Por aqui já tá tudo ok, né? E é isso, né, gente? É muita poeira, como estão trabalhando ali, né, e tudo, ó. Aí aqui, menino, virei a câmera, né, pra mostrar pra vocês. Já tô aqui adiantando o almoço, né, já terminei lá a sala, né, e já tô aqui na cozinha. Aí coloquei o feijão, aqui também dá uma temperadinha nele, ó, né. Aqui é uma água que eu vou fazer o macarrão, agora já tá quase fervendo. E aqui eu coloquei um franguinho pra fritar, né, pra assar. E o almoço bem simples mesmo, o almoço da gente de hoje, né. Vou pegar a tampa dessa panela, menina, colocar aqui. Aí eu vou ajeitar aqui o almoço, né, bem rapidinho mesmo. E depois vou dar uma organizada aqui na cozinha, né. Vou varrer aqui e passar o pano pelo meio, o rodinho. E é isso, né, menina. Mas primeiro eu vou preparar aqui o almoço, porque já tá quase na hora do almoço já aqui. Aí aqui, meninas, já almoçamos, né? Ainda sobrou frango e macarrão, porque só tá em casa eu e Dóia, né, e Gustavo. E, meninas, já andei adiantando aqui a louça, né, depois do almoço. Tem algumas panelas aqui de pressão, eu vou estar secando pra estar guardando. Já adiantei aqui a louça do almoço, a louça do café, também eu vou estar guardando essa louça, porque, gente, eu vou limpar minha bancada aqui com alvejante, né, desengordurante, e vou passar lustramóvel, porque já faz um tempinho que eu não passo lustramóvel nela, né, então vou passar, e vou passar aqui nesse lado também, meninas, e vou tirar esses tapetes, dar uma batidinha, e varrer passar pano, porque não tá tão sujo não, sabe, só passando o rodo. Vai estar resolvendo aqui, né? E é isso, né, menino? Vou organizar aqui a cozinha após o almoço, porque tá bem desorganizada e um pouco sujo o fogão também, ó. Eu vou estar limpando, né? E fazer aquela manutenção de limpeza depois do almoço mesmo. Aí, meninas, vou agora tá fazendo aquela manutenção de limpeza, né, aqui na cozinha. Como pra lá já tá tudo organizado, né? O quarto, dei a manutenção no banheiro e na sala. E agora já é pós-almoço, gente, então de manhã não, assim, cedo não deu tempo eu limpar a cozinha, né? Porque vocês sabem que quando a gente começa a limpar a casa, aí pela manhã, né, pelo menos aqui em casa, que é rapidinho chega a hora do almoço, aí tive que dar aquela pausa mesmo pra vir pra cá. Aí eu aproveito, né, depois do almoço que já tá agora, e já limpo tudo de uma vez e já deixo a cozinha organizada, né, limpa. E é isso, né, menino? Vamos aqui me acompanhar. Nessa organização aqui, bem rápida mesmo, sem frescura mesmo aqui. E deixar essa cozinha bem limpinha, porque eu já tô até cansada, né? Porque assim, aqui em casa é bastante grande pra tá limpando tudo de uma vez. Mas como a casa não tá tão suja, só pra fazer aquela manutenção mesmo. Aí hoje rapidinho eu tô fazendo.
E agora eu vou guardar logo essa louça pra tá limpando o fogão, né? Depois eu vou limpando o fogão aqui. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. You don't know how. You say we're taking on water. Yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim. No worries, as we'll find out. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it. Aí aqui já terminei de fazer a manutenção e limpeza na cozinha. É, hidratei a pedra, né, com lustramol. Ficou bem limpinha, gente, porque tava bem sujinha mesmo, né? Passei a buchinha, enxuguei com pano e depois eu passei o lustramol com papel toalha, né? E aqui a gente continua organizada aqui em cima, que teve um vídeo aí que eu mostrei pra vocês, limpando, fazendo aquela faxina. Então continua limpinho ainda, né? Ó. Amanhã chega o restinho dos potinhos. Eu vou estar colocando aqui. E a cozinha já está
finalizada aqui, toda faxinada e limpinha, né, menina? Já dei aquela manutenção boa mesmo de limpeza. Limpei o fogão. Aqui também passei lustramóvel, ficou bem limpinho, né? E a pia, gente, tá toda limpa. E aqui também, ó, eu passei lustramóvel. Todo limpinho aqui. O chão, meninas, eu varri, mas nem mostrei pra vocês. Ah, mas passei o pano, né? Passei o rodo aqui, ó. E bati os tapetes e coloquei o mesmo, porque ainda continua limpo. Então, assim, cozinha toda limpinha, né? E casa toda cheirosinha agora. Tá tudo organizado. Aí, pessoal, né? Já dei aquela manutenção na casa toda, praticamente, né? É, nos banheiros, nos quartos. E aqui na cozinha foi por último, né? Porque nem vocês sabem, a gente vai querer comer tudo. Então, deixei pra limpar depois do almoço. Então, aqui já tá tudo limpinho e organizada a cozinha, toda cheirosinha, né? E a casa toda, né, gente? Espero muito que vocês tenham gostado de ter me acompanhado aqui um dia comigo. Deixa o like no vídeo, convido a você a se inscrever no canal que não é inscrito. E eu tenho incentivado você aí do outro lado limpar o cantinho aí da sua casa, tá bom? Espero muito que tenham gostado e até o próximo vídeo, se Deus quiser.